É por aqui, né? É pra você, tem um bom passeio. Obrigado. Bora, bora, agora. Baixinho aqui. Pensei que era medrosa, mas não é não. Olha aí, dá um... vamos mandar um pouquinho aí. Ihu! Delícia. Aqui nós estamos em cima da Serra do Araripe. Aqui, ó, só natureza. Bonito demais aqui. Pegamos um dia bom aqui, ó, um solzão, ventando. Tudo muito bonito. Show, show. Ó, Floresta Nacional do Araripe, Apodi. Que é Apodi? Também, isso aqui é que é Apodi. Alta aqui, hein, meu amigo? Aqui, ó. Pra nós... Só pra... Pra descontrair um pouco, sair da rotina. Ó o tamanzinho. O menino, ó lá. Ó lá a visão. Pega a visão aí, ó. Parou bem aqui, ó. Ih, coisa bonita. É, buraquinho aqui não é medrosa não. Pensei que ela era, mas não é não. Bonito demais. Show. Show de bola. Muito bom aqui, viu? Né, buraco? O sol tá torrando. O sol tá queimando. Torrando o quengo. Mas não tá muito quente não, tá gostoso.